Meu mundo quadrado. Gente, eu... O que aconteceu? Por que eu tô com a vida tão pequena assim? Eu lembro que eu tinha feito... Cadê minha armadura? Não, cadê minha armadura? Mano. Cadê minha armadura, mano? Tinha feito ela toda, mano. O que aconteceu com a minha armadura, mano? No episódio eu tinha falado, eu tinha colocado um negócio aqui. Mano. Cadê minha... Eu tinha falado que eu tinha feito um PCzinho. Ó. PC, ó. Deixa eu jogar Minecraft aqui. E eu tinha colocado um negócio aqui que tá completamente com a minha armadura. Eu não vou usar criativo pra pegar minha armadura de volta mesmo. Eu vou fazer ela de novo. Aproveitar que eu já tenho espada, né? Eu não vou me preocupar com isso. Eu tenho muito ferro também. Aí, nice. Aí lá, beleza. Deixa eu pegar aqui mais um negócio que... Essa, mano, de novo. Desculpa, gente. É só isso que eu peço. Desculpa. É isso. Se acontece isso no seu celular também, gente. Pera aí, gente. Teve que mudar as deslocalizações. Porque daqui a pouco eu acho que eu também vou ter que mudar de locações. Que isso? Mesa de ferraria. Mano, o que esse negócio faz? Não, mas ele gasta ferro, hein? Mas eu tenho muito, fazer o quê? Deixa eu ver o que esse negócio faz. Sério, ele não faz nada. Mano, o que é uma mesa de ferraria? Essa bosta não faz nada. Mano, o que você quer que eu faça? Que eu taco ferro aqui do nada, sei lá, apareça algo? Ah, não. Não caia nessas bobeiras do Minecraft. Depois eu pesquiso o que esse negócio faz. Por enquanto eu vou deixar ele ali. Tomara que some igual a minha armadura. Eu vou vestir a armadura. E toda hora que eu acabar o vídeo eu vou deixar minha armadura no baú. Mano. Eu tô muito triste. Tô muito triste. Tô muito tite, mano. Tite. Vou pegar umas flechas aqui. Vou levar o arco também. Porque nunca se sabe, né? Nunca se sabe. Tá bom, peraí. Eu vou. Deixa eu ver o que eu coloco aqui. Nice. Eu vou deixar o meu ferro no baú, tá? Se eu pelo menos morrer, os meus ferros vai estar ali. Porque se eu não faço isso. Nossa. Vou tocar na Iba. Simbaio. Tá assim, Simbaio. Eu vou matar esse negócio logo. Vai acabar meu arco. Sobrou uma flecha. Que é claro, não vai dar em nada. Pode desenhar minhas bolas também. Caiu no limbo. Eu tô pensando, gente, em eu fazer, sei lá, mano, uma fogueirinha, sabe? E uma vara de pesca pra, sabe, né? Dar uma pescadinha. E quem sabe também, né? Fazer, como é que fala? Um acampamento. Isso mesmo. Nice. Só preciso de teia de aranha, já tem. Dá pra fazer? Tá. Eu vou dar uma pescadinha aqui e já volto, tá, gente? Já tô dando uma pescada aqui há muito tempo, mano. É sério.
É, não veio nada. Ô, mano, eu sou tão ruim nesse negócio de pesca, mano. Tá, agora eu acho que eu peguei pouco peixe. Nem sei quantos peixes eu peguei. Pegar só mais 2 aqui. Se os dois quiser colaborar comigo, né? Aí, mais um. Agora é só mais um. Falta um. Baby. Mano, deixa eu ver o que eu peguei aqui. Peguei baracal cru. Peguei baiacu, que eu não sei o que eu vou fazer com isso. Salmão cru e couro. Que eu acho que isso daqui já tava aqui muito tempo. Eu não sei, mano. É sério. Tem um carvão? Tem lá dentro. Eu vou te ensinar vocês, galera, como eles fazer umas fogueiras. Você pega o carvão, só um pouquinho, por favor, e faz isto. Cadê a merda? Cadê a bosta da fogueira? Falta um pouquinho mais. Falta 2 gravetinhos. Falta 3 madeiras. Tá de boa, né? Assim no lugar tem mais 2. Já me passei 2 blocos só. Eu acho. Olha lá, vou fazer a fogueira. Isso daqui. Aí eu deixo a fogueira no baú. Pra hoje à noite, né? Pra eu poder acampar. Eu vou até fazer um negócio de acampar aqui. É aquelas barracas, certo? Que barracas? Mano, eu acho que já tá escurecendo com esse céu aí. Não, tá de boa. Esse ainda tá ótimo. Meu Deus. Maçã. Maçãzinha, muito bom. Não, na verdade tá escurecendo. Aproveitar, vou fazer rápido. Rápido. Anda, acendeu. Essa vai ser a minha bosta de barraca. Isso não. Isso também. Vai ser isso. Acendeu. Aí, não. Assim tá bom, vai. Só agora fazer um teto de proteção aqui pra mim. Pra quando os monstros vier, eu tô segurando de boa. Parece uma barraca, né? Fazer o quê? Negócio aqui, na cama. Eu não posso ficar a noite inteira ali. Mas fica um tempinho aqui também, né? Fica um tempinho aqui. Ó. Ficar um tempinho aqui. Aí é bom. Aí é nice. Mas pior que se chegar um creeper aqui, acabou. Não, né? Eu acho que isso daqui nem importa, mano. Mas beleza. E eu esqueci de pegar a fogueira. Pegar a fogueirinha. Esqueci. Ô, mano, eu gostei dessa versão porque ela tem coisas novas e coisas inúteis. Fazer o quê? Vamos lá. Tá no baú de baixo? Não de cima, é de baixo. Precisando de Alzheimer. Precisando de Alzheimer. Aqui. Vou pegar essa fogueirinha. Fogueirinha. E vocês vão entender porque eu construí 2. E, mano, eu aqui que dá pra fazer a fogueirinha. Na fogueirinha. Tá esquentando. Só dá pra colocar aqui. E quando o negócio eles vão totalmente do nada deu pato pra mim. Quando estiverem fritos. Olha isso daqui. A chama do fogo. Esquentando bostas. Muitas bostas. Mentira. E pior que você colocou aqui, meu filho.
alcateia. Aí, viu? Eles caem. Tá bem? Eu vou domar. Quer saber? Eu vou domar. Você vai ser meu hoje. Hoje você vai ser meu. Você é meu. Peixinho. Você quer. Queria poder pegar os dois, mas desculpa. Faça alguma coisa. Assim, ó. Domei. Toma, peixinho. Você não gosta de peixe? Você gosta de bacalhau cozido? Você gosta de bacalhau também? Não. Você gosta de bife? Você gosta de bife? Meu Deus, pegou na minha bunda. Não. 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 Nossa. Não. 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 Eu tô triste. Bom, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês sabem. Me ajudem aí, né? Dá um like aí, se inscreve aí, por favor, que dá uma ajudinha aqui no canal. Pra eu poder fazer um funeral aqui pro meu cachorro, por favor. Me deixa rico. Esquentou meus bacalhau ainda não, mano? Esquenta? Ah, não, já esquentou. Da fogueirinha, né? Quer saber? Eu vou deixar ela aí. Vai ficar aí pra sempre. Vou pegar minha cama e vou deixar ela aqui. Quer saber? Outro dia. Comidinha muito bom, comidinha boa, comidinha muito bom. Mas bom, foi isso. Tchau.